Goiás estão fazendo juntamente com a Amapar o primeiro evento em Carmo do Paranaíba, o campeonato aí de mountain bike. Foi um sucesso, foi muito bom, organização perfeita, Amapar e Secretaria de Esporte. Ao mesmo tempo, para incrementar o evento, nós organizamos aí um evento de carros antigos aqui também. Mais ou menos 90 carros vieram aqui para nossa cidade. Então, praça lotada, comida para todo mundo, cachorro quente, evento com música. Isso é uma maneira da gente incrementar a economia, o lazer e a cultura da cidade, da nossa região. Carmo do Paranaíba, parabéns. Amapar, parabéns. Coromandel, é o próximo.